Após ataques ferrenhos de Alexandre Calil na reunião do conselho, Ricardo Guimarães concede entrevistas à Rádio Itatiaia e a um pool de canais de youtubers atleticanos se defendendo das acusações de Calil, e Ricardo subiu o tom e fez fortes acusações a Calil. Guimarães acusou Calil de prejudicar o Atlético em 250 milhões enquanto prefeito de Belo Horizonte. Em instantes, trecho da entrevista de Ricardo Guimarães que subiu o tom em relação a Calil. Confira. O que eu dizer é que da minha parte não tem nada de pessoal, até mesmo porque eu sou Ricardo Guimarães, mas eu estou aqui porque eu sou Ricardo Guimarães, presidente do Conselho do Atlético. Quer dizer, eu só posso ocupar o um, um microfone de uma rádio, só posso falar para 220 conselheiros do Atlético, porque eu sou presidente, então não é a minha opinião pessoal, tá? A minha opinião pessoal, se eu tiver que falar, eu vou falar diretamente para a pessoa, para o próprio Alexandre Calil, tá? E não mais, eu não preciso de plateia, não preciso de, de ouvinte, não preciso de, de, de conselheiro para ser testemunha. Então, é, isso aí é importante dizer. Então, quando é, eu tenho alguma divergência com ele, é no âmbito do Atlético, é com o olhar... ...do Atlético então eu estou sempre pensando nisso eu quero servir ao atlético e se me permite é, é, eu tenho a gente tem e é o que interessa eu não quero fazer nenhuma ofensa não quero fazer nenhum ataque à, à moral a dele a honra dele porque não cabe isso com, uma, com esse olhar do atlético é, e a gente tem divergências nós temos pautas de divergências dentro da visão do atlético a principal divergência minha que eu tenho é, nas posições dele é em relação à arena MRV em relação ao custo da arena MRV tem que deixar muito claro que foram feitas várias arenas recentemente no Brasil e as contrapartidas exigidas pelas prefeituras foram ínfimas foram muito menores do que está se cobrando do Atlético por exemplo pode pegar como exemplo a arena do Palmeiras do Corinthians Grêmio Inter Atlético Paranaense até o Independência aqui então e eu acho que o Atlético foi prejudicado por orientação de um prefeito que era o Alexandre Calil, tá certo que a prefeitura, os técnicos da prefeitura é, se posicionaram e fizeram uma cobrança de, uma, de 250 milhões de contrapartidas. A contrapartida natural dentro do, que se, dentro do que aconteceu no mercado, nessas outras praças que eu citei seria em torno de 30 milhões. Por que, que eu, eu acho que era mais aceitável? Por que, que os técnicos dessas cidades, de São Paulo, de Curitiba, de Porto Alegre, enxergaram desta maneira e os técnicos de Belo Horizonte enxergaram diferente? Eu acho que teve uma orientação de cima do prefeito. Então, eu acho que o, o Atlético nunca pediu benefício para a prefeitura, mas ele queria ser tratado de uma maneira normal. E eu acho que a prefeitura, da época do prefeito Alexandre Calil, prejudicou o Atlético. Até. A gente pode admitir que tivesse 50 milhões de contrapartida. Eu falei que 30 era o normal, mas até 50. Nós estamos tendo 250. Estão desfalcando o Atlético em 200 milhões. Isso não pode ser aceito. Então, é, isso aí é uma divergência muito grande que a gente tem e que eu, que eu acho que ele, ele, ele prejudicou o Atlético. Também, dentro disso, parece que tudo foi feito para o Atlético não fazer a arena. Porque o processo demorou muito mais do que o normal, teve um atraso de pelo menos os técnicos aqui do, do Atlético, que estão envolvidos diretamente na construção, um atraso de pelo menos dois anos, e isso aí, dire, indiretamente, acabou nos custando quase mais de 200 milhões de reais, porque quando foi liberado, foi numa época em que o custo da construção estava subindo bastante. O, o, o valor, o preço do aço multiplicou por não sei quantas vezes, então aumentou o custo da arena, só esse, esse atraso para a gente começar a obra, em mais de 200 milhões. Então, você vai somando prejuízos e, e mais um ponto também que eu não posso deixar de falar. Quando nós pensamos na arena. Para fazer um investimento na infraestrutura, para fazer um investimento na fundação, era praticamente a mesma coisa se você fizesse um estádio para 40 mil pessoas ou um estádio para 54 mil pessoas. Então, a nossa ideia era fazer um estádio para 54 mil pessoas que comportava para a torcida do Atlético e seria muito melhor. Mas o Alexandre Calil, que era o prefeito e que disse que conhecia muito disso, falou que o estádio tinha que ser para 40 mil pessoas. Nós não maximizamos o custo. O custo do assento podia ser muito mais barato se fosse rateado por 54 mil pessoas. E acabou que nós ainda conseguimos emplacar 46 mil pessoas. Então eu tenho esse tipo de, de, de desavença com ele, mas sempre pensando no Atlético, sem nenhuma ofensa, sem nenhum ataque à honra de ninguém. 6 e 16.